Os ministros Gilberto Ock, das Cidades, e Aloísio Mercadante, da Casa Civil, participaram da cerimônia, assim como os secretários dos governos federal e estadual, os prefeitos de Jundiaí e de Franco da Rocha e o representante da Caixa Econômica Federal. Durante o evento, foram assinados contratos nas áreas de habitação e saneamento. O investimento de mais de 1.000 unidades no programa Minha Casa Minha Vida, com valores aproximados aí de 100 milhões de reais, e também mais 24 milhões de reais para a questão do saneamento urbano. As obras de saneamento serão realizadas em 6 bairros que ainda não têm rede de esgoto: Novo Horizonte, Poste, Traviú, São José, Terra Nova e Castanho. Segundo o diretor-presidente da DAE, esse trabalho vai acabar com o uso de fossas. Então, logo esse dinheiro chegue na prefeitura, no DAE, a gente começa um processo licitatório. Nós já estamos adiantando porque a gente já sabe os bairros que vão ser beneficiados, os bairros que precisam de um grau maior. Então, a gente já está fazendo os termos técnicos, nós já estamos adiantando a parte teórica, né? As obras de construção das 1.088 moradias no Jardim Novo Horizonte e também de 2 escolas vão começar na próxima segunda-feira. Cada unidade vai custar aproximadamente R$ 96 mil. Reais. De acordo com o superintendente da Fumas, os moradores vão pagar o valor de R$ 8 mil em 10 anos. 544 unidades estão vinculadas ao projeto de urbanização, que nós vamos fazer aberturas de ruas lá para poder ter a regulação fundiária, o título de propriedade. E as outras 544 para demanda geral da faixa de salário até R$ 1.600. A prestação paga, especialmente nessas casas, nessas 1.088, é de acordo com a renda. Então é muito pouco, é R$ 30, R$ 40, R$ 50 para cada família. Os investimentos anunciados mostram a importância da integração entre governo federal, estado e município para a melhoria da qualidade de vida da população. Segundo o ministro-chefe da Casa Civil, Jundiaí não deixa de desenvolver projetos com destaque para a área social. Nós temos aqui um volume grande de famílias no Bolsa Família, no ProUni, no FIES, que são bolsas de estudos concedidas com financiamento do governo federal. Ciência Sem Fronteira, nós temos estudantes de Jundiaí nas melhores universidades do mundo. Então, o governo federal trata Jundiaí com muita atenção, uma cidade polo, uma cidade importante.